O Centro de Convivência da Melhor Idade de Confresa realizou na última sexta-feira, dia 4 de setembro, em São José do Xingu, a 7ª edição do Encontro dos Idosos. O objetivo do evento foi de promover diversão e atividades físicas aos participantes. Nesta edição de 2015, por exemplo, o encontro contou com diversas atrações, dentre elas gincanas, danças e desfiles. De acordo com a dona Ilza Menegatti, coordenadora do Centro de Convivência, foram 90 idosos de Confresa que participaram e foi bem avaliado. O único problema, segundo dona Ilza, foi a questão das premiações do tradicional desfile, que sempre é realizado durante o evento. O evento foi um sucesso, né? Que Confresa nós fomos com 90 pessoas, né? 90 idosos, mais 10 pessoas da equipe de trabalho. E apesar, né, do calor que está fazendo e tudo, e você viajar na distância, né, Confresa, Xingu, transcorreu tudo bem. Fomos bem recepcionados no município de São José do Xingu. E uma das coisas assim que nos deixou assim um pouco chateados foi a questão no momento do desfile, né? Que sempre tem o desfile do Mister e da Miss, melhor idade. Então, nos outros eventos, nos outros 6 eventos, teve a premiação para primeiro, segundo e terceiro lugar. E lá eles tiveram a premiação somente para o primeiro lugar. Então, e a gente nem sabia, né, dessa mudança, que isso foi uma decisão deles lá do município, né? E aí nós não ficamos com premiação, né? A premiação toda caiu para o município de Vila Rica e a gente também não pode colocar assim muito o porquê, porque cada município colocou uma pessoa como jurado, né? Mas nossos representantes que nos representaram, desfilaram muito bem, estavam trajados conforme pede, né, um desfile e tudo, desfilaram maravilhosamente bem, mas infelizmente, né, não ficamos com premiação, mas no mais, assim, correu tudo bem, né, teve alguns imprevistos, né, algumas pessoas passaram mal e tudo, mas isso sempre acontece, né? Até mesmo a questão, né, da idade deles já, e às vezes a pessoa já tem alguma complicação, né, de saúde, e viajar numa distância dessas, né? Mas assim, correu tudo bem, chegamos, fomos bem, né, e chegamos bem, e é isso que importa. E o ano que vem, o evento será em Canabrava do Norte, que já foi sorteado, né, um município que irá sediar em 2016 esse evento, que é mais perto, né, aqui da gente, né, e com certeza vai ser legal. Lá nós tivemos, além do desfile do Miss e da Miss, né, teve a fantasia, né, o desfile, que era concurso também, né, de fantasia. Tivemos também outras atividades, né, a gincana maluca, como eles colocavam, né, gincana maluca, que é a corrida do ovo na colher, a dança da maçã, a dança da cadeira, as brincadeiras assim, né, para distrair um pouco, né, uma descontração mais, né, do que um concurso, né, que nós participamos de todas, né, tudo onde a gente foi convidado, né, onde nós tivemos, né, nós apresentamos. Dona Ilza Menegatti ainda falou da importância destes encontros para o público da melhor idade e agradeceu as pessoas que colaboraram para que o evento acontecesse. Por exemplo, nossos antepassados, né, que nem minha mãe, meus avós, eles não tiveram essa oportunidade, né, esses momentos assim de... E hoje em dia eles estão tendo isso. E a gente quer também aqui, né, de público, agradecer ao prefeito, né, o prefeito Gaspar e a secretária Aline, né, que não mediram esforços para disponibilizar tudo que a gente precisou, que foi solicitado, eles disponibilizaram para que a gente pudesse participar da melhor maneira possível. Segundo a professora de dança Priscila de Biagio, os ensaios com os idosos aconteceram pouco mais de um mês para fazer uma apresentação bonita e superou as expectativas. Os ensaios aconteceram em um mês e meio, né? Por conta do tema, por conta da escolha, por conta da volta do pessoalzinho que estava viajando, né? Aí nós fizemos o frevo,
Foi muito bom e a expectativa assim foi deslumbrante, porque os idosos, mais uma sombrinha na mão, coordenação, música, eu me surpreendi. Fizeram muito lindo e deu uma alegria diferente para o encontro. Além da dança dos idosos, a professora Priscila e o locutor da Rádio Continental FM, Gilberto Marcos, que é cadeirante, proporcionaram um momento de superação às pessoas, com uma apresentação de dança. Segundo ela, o principal desafio é conseguir colocar em prática o projeto. O desafio, em primeiro lugar, é estar implantando aqui em Confresa, né? Porque é muito novo, mas foi sensacional, né? Está sendo muito bem aceito, principalmente pelo Gilberto, que aceitou e confiou, né, no trabalho.